Olá pessoal, sou Moisés Melo e hoje estou aqui a convite da TV Assembleia para o programa Instante e hoje eu vou mostrar para vocês como é que funciona aqui todo o atendimento do SAMU e saber quais são os desafios diários que eles passam aqui para atender todas as demandas da cidade. Vamos lá? A gente está aqui agora com o Dr. José Ivaldo e ele vai falar agora de como funciona todo o atendimento aqui no SAMU. Doutor José Ivaldo, fala um pouco pra gente de como chega as ocorrências aqui, como funciona todo esse atendimento para a sociedade. Isso, então, o serviço de atendimento móvel, o SAMU, ele funciona da seguinte forma. Sempre que a pessoa tem uma necessidade ou julga necessário o atendimento de urgência, ele vai ligar o 192. Isso em todo o Brasil funciona assim. Aqui em Teresina, Campo Maior e Piripiri, quando você liga o 192, cai na nossa central de regulação. Aqui nós temos técnicos especialistas que eles vão atender a pessoa, vai pegar o endereço, fazer algumas perguntas rápidas e passa então para o médico que a gente chama de médico regulador. Esse médico regulador vai conversar com o solicitante, vai dar informações, vai solicitar informações a respeito do que está acontecendo. Perguntas como o que houve, foi um acidente, o que aconteceu, como está a pessoa. Não é necessário que você vai dar uma informação técnica, você vai dizer o que você está vendo naquele momento e o médico regulador vai saber interpretar. Então, depois que o médico conversa, ele julga, então, se é necessário uma ambulância naquela situação. Às vezes, ele apenas vai orientar o que fazer naqueles casos. E se mandar uma ambulância, pode mandar uma motolância. Nós temos 4 motolâncias aqui em Teresina. Uma ambulância básica, que tem um técnico e um condutor. Ou uma ambulância avançada, que é uma ambulância UTI, com toda a tecnologia necessária para dar um atendimento no local da ocorrência. E leva um médico, um enfermeiro, um técnico e um condutor. Então, gente, agora isso aqui é momento de utilidade pública, tá? Isso aqui é um serviço de atendimento sério. Você que passa trote, assim, que não tem nada o que fazer, cuidado, tá? Porque isso aqui é uma coisa muito importante. Como é os passos para poder a gente saber como é que funciona esse atendimento. Perfeito. Então, na verdade, existem várias circunstâncias em que a pessoa, o leigo, pode prestar uma assistência em loco antes da ambulância chegar e isso pode ser a diferença entre a vida e a morte para aquela pessoa. Então, em circunstâncias de parada cardiorrespiratória, a pessoa, o solicitante, a pessoa que está tentando ajudar, ela pode iniciar manobras de reanimação ou de compressão torácica, o que pode ajudar. A gente pode demonstrar aqui para vocês, você mesmo pode terminar fazendo, né? Em caso de engasgo, é extremamente importante que o leigo se adapte a tentar fazer. Nós temos um projeto que chama Projeto Samuzinho, que na verdade está nos dando muitas alegrias. Já temos circunstâncias em que essas crianças pertencentes que estudaram, que aprenderam aqui, puderam salvar pessoas no local do atendimento, que ela pode implementar manobras para desengasgo, manobra de desengasgo. E isso é extremamente importante, as pessoas precisam saber. Além de que podemos demonstrar como que a gente faz, né, no dia a dia, como que a ambulância avançada chega, que atendimento pode prestar. Doutor, e agora a gente pode saber como é que funciona esse processo? Será que eu vou passar nesse teste todo de poder saber como ajudar as pessoas a uma determinada situação? É claro, todo mundo pode, né? O leigo tem um papel importante nesse atendimento. Primeiro, saber como agir diante de determinadas circunstâncias, todos podem aprender. E é extremamente importante, numa situação de engasgo grave, a ambulância não vai chegar a tempo, você tem que tentar desengasgar a criança. Como fazer então? As crianças menores de 1 ano são menores o tamanho, o que você tem que fazer? Põe então a criança no seu antebraço, né? Com o indicador e o dedo médio, você vai abrir a cavidade oral, puxando o queixo, põe a cabeça levemente mais baixo que o tronco e aí então vai então com a palma das mãos, dá pancadas entre os dois ossos das costas. Faz isso por 5 vezes. É uma pancada que não é com muita força, mas com veemência, com consistência para que possa tentar desengasgar. Faz isso por 5 vezes. Não conseguindo, você vai tentar uma outra manobra, só mudar para o braço direito, então, ainda com a cabeça levemente mais baixa que o tronco. E agora, com os mesmos dedos, vai na região do epigastro, na região da boca do estômago, implementar manobras no sentido de criar uma pressão intratorácica que pode favorecer o desengasgo. Faz isso até que você consiga desengasgar e na grande maioria das vezes você consegue. Gente, agora eu vou tentar fazer esse procedimento. Vamos ver se eu vou conseguir.
você vai fazer manobra de reanimação cardiopulmonar, que até o nome errado se chama mesmo de compressão torácica, né? Você vai checar se ele tem pulso agora, né? Se ele vai, porque ele não respondeu, está desmaiado, está respirando, o coração está funcionando ou não. Você vai pressionar, vai procurar então o pulso carotídeo, que é aqui, ó, região do pescoço, você procura essa proeminência e aí desliza os dedos para o lado, para um lado ou para o outro, você encontrar o pulso carotídeo aqui. Você só faz isso por 10 segundos, procurando, conta, 1, 2, 3, em 10 segundos você não encontrou, você considera que houve uma parada cardiorrespiratória, ele não está funcionando o coração. Mãos uma sobre a outra, né? Você vai então começar as compressões torácicas. Aí você começa. Então, pessoal, agora a gente vai saber como é que funciona o atendimento aqui no SAMU. Vamos conferir. É o começo de tudo. Todo mundo que liga vem pra cá e daqui a gente despacha as ambulâncias. Elas estão aí na cidade. Então, todas as informações passam por aqui pra depois a ambulância sair pra ocorrência, não é, doutor? Exatamente. E olha só, gente, o nosso cinegrafista passou mal, tá chegando aqui o atendimento, tá? E é isso aí, toda a assistência que o SAMU realiza quando ocorre um atendimento assim inesperado. Eu acho que isso é tudo fake news, mas enfim. Olha só o atendimento prestado do SAMU em casos graves, quando acontece aqui na nossa capital. O primeiro procedimento é ver se o paciente está consciente, já estabilizando aqui a coluna cervical para evitar algum outro trauma. Possivelmente, se ele tiver alguma lesão na coluna cervical, a gente já faz a imobilização, já verifica as vias aéreas se estão pérvias, se ele está conseguindo respirar, se ele está conseguindo conversar, se ele está consciente. A partir disso, a gente aciona o suporte básico ou o suporte avançado para fazer o apoio e a remoção do paciente. Quais os cuidados que se deve ter na hora de passar o paciente na maca? Os cuidados é para não ocasionar possíveis terceiras lesões. Primeiro a gente faz a avaliação toda do paciente, vendo se tem lesões de fraturas ou algum tipo de sangramento, faz os curativos que forem necessários, as imobilizações que forem necessárias. Posterior a isso a gente faz a colocação dele na prancha e depois na maca, e nisso prossegue até a ambulância e faz o deslocamento até o hospital mais próximo de referência. Agora a gente vai acompanhar todo o atendimento dentro da ambulância, gente. Vamos lá. Então, pessoal, a gente agora está aqui com a enfermeira técnica, Joseneide, que está fazendo todo o procedimento aqui no nosso paciente. O que você está fazendo aqui de primeiro para saber como a reação dele? Primeiro a gente vai ver os sinais vitais dele, ver como é que ele está, a saturação, como é que está os batimentos cardíacos dele, para poder encaminhar ele para o hospital, que geralmente é o hospital HUT, que é o hospital que atende trauma. Então, pessoal, essa foi minha experiência no programa Instante da TV Assembleia, no SAMU, e a gente se liga aqui.